for the broken hearted. Galera, gravando aqui o grid de armação pra largar o primeiro practice do Isle of Man. Quem é esse cara? Da Suzuki. Fodão. Vamos lá. Cadê o Pascoalinho? E aí, rapaziada? Como é que tá, Thiagão? Tudo encaminhado. Bem? Tudo encaminhado, tudo pronto já. E aí, bro? Tudo bom? Bom? Só espera aí. Cadê o Pascoalinho? Tá lá dentro. Já na inspeção. Tá lá dentro, inspeção. Tá lá na inspeção. Não, já entrou. Torcer pelo brother. Isso aí. O alemão tá lá. Vamos que vamos. Isso aí. Daqui a pouco tem mais vídeo. O fotógrafo oficial do Pascoalinho aí, ó. Se não bater foto, tá fudido. Tá fudido, né? Tá ferrado. Olha a fila, galera. Então, galera, ali é a equipe do Pascoalinho e alguns técnicos de prova. Ele tá só colando o número e a moto já fica pronta pra fazer o primeiro treino. Vamos que vamos, Pascoalinho! Porra! É de dupla? Ele sempre vai. Aí, ó. Era o quê? Era o Guy Martin. Nossa. Maluco, que louco isso! Vai demorar, 88, o número é por ordem. 2, dividido por 2 dá 44, 44 a cada 10 segundos, 4 segundos. Está mais de boa. Nossa, velho, que louco. Eu nem tento virar a câmera, porque não é. Galera, Isle of Man 2014, Camila, eu, os novos amigos, Rodolfo, Morin Dubin, tá aqui também, fascinado por moto. Tem mais dois caras ali no meio da torcida, Thiago, presidente do fã clube do Isle of Man no Brasil, e o Ronaldo, a Stranger. Galera, Isle of Man começou, tá no practice, largadas de dupla e uma galera já passou, vamos ver outra galera descendo aqui, olha isso. Dar Martin. Não é ninguém não, esse cara ele ganhou só umas 5. Ah, não, aqui não ganhou, aqui não ganhou. Ele ganhou outros World Race, mas aqui na liga. Aqui ainda não, então olha a voz da experiência ele falando. Ele sempre chega em pódio, mas nunca... Galera, aqui a galera tá de sexta marcha. Moendo o campo. Quando a gente passa o Grand Slam, tem uma baita de uma descida e a gente tá no final dela. Aqui... As motos raspam no chão, de tão forte, que é o único lugar na pista que a moto raspa no chão, o carenagem, e continua subindo pra lá.
Vou tentar pegar uma posição melhor depois pra gente poder filmar a subida pra eles, a subida deles. Vamos ver quem mais tá vindo aí. Amor. Consegue ver daí, não? Nada. Vem daqui, vai. Não, não. Será que é uma Ducati? Barulho estranho. Não, a Ducati você ouve que é um barulho mais grosso. Então, não é, aí. Grita igual. Esse aqui. Tá, é só 4 cilindros, mas é aqui que raspa? Você ouve ela mais grosso assim, não tem? É aqui. Esse pá que dá é raspando? É, aqui é a única parte que raspa. É Let's do it.
quanto tempo pra ele chegar aí? Ele passou 21:33 a volta dele. 21:33? So they're going to stop them coming through in about a minute. And then there'll be a little break. Sidecar, galera. Esse negócio é muito louco. O piloto já é doido. O passageiro é o cara que confia. Eu acho que o passageiro confia mais no parceiro dele do que na mulher. Olha isso. Yeah.